Dando sequência aqui, ó, continuando aí, falar sobre peça aí, ó, do sistema de digestão eletrônica. É, hoje a gente tá aqui, ó, com a bomba de combustível, tá? Responsável aí, ó, em criar pressão na linha aí, ó, pra poder os bicos fazer a injeção lá de combustível lá. Isso aqui, ó, no sistema aí é um atuador, tá? Do sistema de digestão eletrônica. Então, como é que ela trabalha aqui, ó? O que ela vai fazer? Função dela aqui, pessoal. Vai sugar o combustível, tá? Lá dentro do copo lá. Isso aqui, ó, ele fica dentro de um copo. Tem vídeo meu aqui do canal que a gente mostra aqui trocando essa peça aqui. Eu vou colocar os cards em cima aí, ó, pra você ver lá onde é que ela é montada lá, onde é que ela fica instalada lá. A função dela aqui, ó, puxar combustível, tá? Vai puxar o combustível aqui, ó, dentro do copo. Criar pressão na linha, tá? De combustível. E essa pressão que eu disse aí que vai criar aqui, ó, que essa bomba vai fazer aqui, vai ser o quê? Vai ser regulada. Dentro do copo, tá? Lá dentro do copo lá tem alguns modelos que tem um regulador de pressão. Em outros carros, o regulador de pressão fica aqui, ó, na flauta. Esse aqui, ó, por exemplo, aqui na flauta aqui, ó, esse aqui é um Siena. Não tem aqui o regulador de pressão, então naturalmente tá lá dentro, lá do copo lá, tá? Faz a regulagem e em cima dos bicos aqui, ó, em cima do bico, dá pra mostrar aqui, ó, o combustível vai vir. Tá? Responsável aqui, ó, pela bombinha, vai jogar um combustível nessa linha, vai criar uma pressão aqui, ó, que tem que ser em torno aí de 3,5 bar em cima do bico. Legal? Então o que que acontece? A central, nossa central, e vai começar a controlar aqui os bicos injetor aqui para injetar a quantidade de combustível certinho lá. Voltando aqui, temos aqui, ó, tem esses dois modelos aqui, tá? Esse aqui, ó, é o modelo Flex. Tá, qual a diferença aqui? Ela vem aqui, ó, o chicote já vem nela, tá? Ela vem aqui, ó, blindado. Tá? Como é flex, o álcool aí, né, todo mundo já sabe, se nem eu falar do álcool, pra não ter corrosão, ela vem blindada aqui, ó. Tá? E esse modelo aqui, ó, é o outro modelo, esse aqui é só pra gasolina. Tá? E vem aqui, ó, com essa tomada que você vai encaixar ela aqui. É, na bombinha de combustível aqui, ó, internamente, eu tenho aqui, ó, que foi desmontada, é basicamente isso aqui, ó, tá? O induzido, ó, vem aqui, ó, as escovinhas. Muitos defeitos aí acontecem aqui, mas depois eu falo sobre isso. É, então ela vai girar aqui, sugar o combustível e fazer todo aquele processo. É, agora quem vai atuar em cima, quem vai fazer essa peça aqui funcionar? Isso aqui é um atuador. Quem é responsável vai ser a central. Deu partida no carro lá, ó, central vai entender, vai jogar um pulso aí num relé. O relé vai botar aqui a bomba elétrica aqui para funcionar. Pecinha, quando começa a apresentar defeito aqui, ó, vou dar alguns exemplos. Tem até um vídeo, tá no canal aí, que a gente coloca um manômetro, né? Como isso aqui vai estar montado lá, ó, dentro do tanque, a gente coloca aqui, ó, um manômetro, que a gente consegue medir aqui, ó, a pressão da que ela tá produzindo aí, tá? Ver se tá certinho. Então, defeito pode ser o quê? Você pode estar andando no carro aí, carro fraco para andar, não desenvolve. Pode ser que essa peça aqui, ó, tá funcionando lá, e fica com a pressão baixa, né? Em vez de ser os 3,5 bar, ela pode começar a trabalhar aí com 2 bar. Aí o carro fica frouxo para andar, não desenvolve, tá? Aí tem que trocar. Outra falha também comum é de você estar andando no carro, começar a dar alguns cortes. Por quê? Porque lá dentro, lá, ó, a nossa escova aqui, ó, começa a acabar aqui e começa a falhar. Aí muitas vezes ela começa, né, fazer esse tipo de defeito aí. Já peguei aqui, ó, alguns defeitos aqui de bomba, que a gente colocava manômetro, tá, para poder medir a pressão. É, e quando ia ver, não era nem aqui, ó, nem era bomba de combustível, poderia ser um regulador de pressão. Tá? Aí pode fazer uma confusão aí, ficar de olho. Teste que dá para ser feito aqui, ó, na bombinha de combustível, seria o quê? Tá? Um teste de alimentação, seria lá na tomada do carro. Né? Desconfiou da bomba, a bomba não tá zoando, ela produz um ruído, né, quando tá funcionando. Se não tiver zoando, o primeiro passo lá, ó, vai ser o quê? Conferir a alimentação lá na tomada, né, em cima do copo lá que vai encaixar, para ver se tem um positivo e um negativo. Se tiver os dois, naturalmente pode ser bomba queimada, né? Ou então soltou lá dentro lá o chicote, lá, alguma coisa nesse sentido. Um outro defeito comum também, que pode apresentar defeito aqui, ó, na bombinha de combustível, seria combustível com impureza, né? Com sujeira. Ela vai puxar aqui a sujeira cá pra dentro. Mesmo lá com o filtro, pé filtro lá, costuma passar, tá? A sujeira. Fazendo aqui, ó, essa pecinha aqui travar. É, aí a bomba pode aí trabalhar com pressão baixa, por causa da impureza aqui dentro, da sujeira, né? É, e até mesmo queimar a bomba, que ela vai trabalhar forçada e ela acaba queimando, tá? Não aguenta. E finalizando, eu vou colocar em cima aí, ó,
no decorrer do vídeo aí todo aí, eu vou colocar todos os vídeos que tá no canal aí, onde é que a gente mostra aí como é que troca essa peça, tá? E mostrando alguns defeitos. E eu vou colocar tudo em cima aí. E só isso, pessoal. Foi o vídeo de hoje. Não esqueça aí, ó, se puder, se inscrever no canal, joinha no vídeo e acionar lá o sininho também. Ajuda muito o canal, tá? E esse foi o vídeo. Creio eu que ficou um vídeo curto aí. E até a próxima. Valeu, galera. E até o próximo vídeo.